Aqui estou na difícil missão de levar a você uma mensagem que possa ser como uma luz ou um mantra. Nós não somos mais crianças. Um dia acontece, a gente tem que crescer. Temos que encarar a responsa. Eu não deixei de achar graça nas coisas. Simplesmente hoje quero ser levado a sério. As coisas mudam sempre, mas a vida não é só como eu espero. Existe um dom natural que